Bom dia, galera. Aqui é a garagem do barulho, galera. Estamos aí montando um somzinho aí, ó. Do Corsa do Marcos. Já começamos já a fazer algumas coisas já. Se eu já repeti várias vezes esse som, daqui pras 4 é luz. Logo tem mais vídeo pra galera aí sobre esse som aí que a gente tá montando. Vou deixar em sonho, pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. A instalação das baterias, o cabeamento, esperando o cabeamento chegar aí, tá? Vai chegar hoje, pro Sedex. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Essa porra toda de mim se pode esperar tudo menos isso que cê tá pensando agora. É muito mais que uma longa história pra contar. É o sabor do desprazer e a hora. É como um beijo com gosto de vodka, porque aprende cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística, deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva em que a lama atrapalhava e o sol insistia em brilhar? A vida amedrontava mais do que a viela escura, mas me provocar loucura é só mais uma dádiva. E vai fazer estreia no sítio. Se eu já repeti várias vezes esse som, daqui pras 4 é luz. A janela vai tremer na rua toda. Desculpe minha lombra, vou deixar em sonho. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. Abraço aí, galera. Vou deixar em sonho. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. Estúpido até passei, mas pra ser bem sincero, não sei o que cê acha, mas sei bem